tem um telefone aqui, pra gente só botar uma música, eu vou cantar pra vocês e aí depois na edição eu coloco a música, tá? Então, essa aqui, ó, que eu vou fazer a dança pra vocês. Vai mostrar peitinho pra mim, empina esse rabetão, ela já tá louca. Vai mostrar o peitinho pra mim, empina esse rabetão, ela já tá louca. Faixa quer sentar em mim, eu nunca vou falar não, vou tirar sua roupa. Peitinho não, né? Vai mostrar o peitão pra mim. Peituda! Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Brotei! Pra quem não me conhece, eu me chamo Laila Dutra e tô começando mais um vídeo top aqui no canal. Você é o bichão mesmo. Meu amor, meu patrão agora é Rezende Reveal, Pedro Afonso Rezende. Acho que é esse o nome todo dele. Gente, não é clickbait. Deus é muito bom. E eu tô falando de uma forma, como se fosse brincadeira, mas... Não, gente, sério, Deus é muito bom mesmo comigo, sério, demais. Antes de contar essa tour aqui pra vocês, já vai se inscrevendo no canal, deixando muito like e me seguindo lá no Instagram, tá? Ai, meu coração! Muita gente aqui no YouTube conhece o Rezende. O cara tem quase 30 milhões de inscritos no YouTube. Ele, tipo, referência de youtubers. A gente tá aqui, ó, na raça, correndo atrás dos 400 mil inscritos. E o cara tá lá, ó, com 29 milhões e meio. Tipo assim, daqui a pouquinho é 30 milhões. Por que isso? Porque eu acho que muita gente aqui no meu canal conhece o Rezende. Mas pra quem não conhece, esse é o Rezende. Meu patrão. Por que o Rezende é seu patrão, Laila? Vou explicar. Muita gente é inscrito aqui no canal dele, mas não segue ele no Instagram. Então não sabe como funciona bem a vida dele, assim, no pessoal, que é o que ele mostra lá no Instagram dele. E ele é dono de uma agência. O nome da agência é ADR. Essa agência é a maior do Brasil de influenciadores. Você é o bichão mesmo, hein? Pica, né? Eu, como uma bela influenciadora, eu queria entrar na agência da ADR, né? Muito tempo atrás, mandei mensagem pra ADR pedindo uma oportunidade. Na época, eu acho que eu tinha uns 200 mil inscritos, uns 600 seguidores no TikTok. Tipo, hoje em dia eu tô com 1 milhão, né, meu amor? A gata milionária, peituda milionária. Tem coisa melhor? A milionária sabe seguidores, né? Que dinheiro mesmo é difícil. É, gente, outra coisa. O barulho aqui não deve estar muito bom por causa do ar. Mas eu não sou obrigada a gravar no calor, entendeu? Então ignore, vou botar uma musiquinha de fundo pra dar uma amenizada. Mas eu sei que não vai melhorar muito. Então eu tô explicando que é por causa disso. Mas tá muito quente aqui no Rio de Janeiro. Misericórdia, tem que ir pra Londrina logo. Se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Rezende Reveal, Pedro Afonso Rezende, íntima. E tem uma agência chamada ADR, que como eu disse é a maior do Brasil. Enfim, muitos influenciadores cogitam entrar para essa agência, tentam de todas as formas. Porém, a ADR é uma agência que tem poucos influenciadores. O que, que eles focam? Em poucos influenciadores com muito número. Então, é uma agência difícil de entrar. Mas eu confio na minha capacidade de influenciadora, youtuber, tiktoker, instagrammer. Isso é maluco, é? E aí eu fui e mandei mensagem para eles. Falei, olha só. Mentira, gente. Falei, boa tarde, meu nome é Laila, eu sou influenciadora, por favor, me contrata, por pena, cara. Foi tipo isso, sério, eu implorei. Mas não foi vista a mensagem. Tudo bem, eu tentei, né? Não fiquei mal por isso, até porque eu imaginava. É uma agência que deve receber 1 milhão de mensagens o dia todo, então não viu a minha. Só que meses depois, bum, Rezende me manda mensagem. Você é o bichão mesmo, hein? Eu fiquei tipo, quê? Ele mandou pra mim assim: gostei muito do seu conteúdo, te achei carismática, vamos marcar pra gravar. Meu parceiro, eu infartei. Por um segundo, meu coração parou, minha mente estava assim na lua, e eu fiquei, o que que tá acontecendo? Porque foi no Instagram que ele me mandou mensagem. E aí tava lá o Instagram dele verificado e tudo mais. Mano, não tem nem como eu pensar que não é o Rezende, porque tá aqui verificação, é o perfil dele que tá falando comigo. Aí eu falei, lógico, vamos gravar e tal. Beleza, só que aí ele sumiu, não me respondeu mais. Aí eu falei, cara, durou tão pouco esse sonho.
fiquei muito triste porque eu achei que ele tinha desistido, que não queria mais gravar comigo. Enfim, engoli, fiquei na minha, nem contei pros meus seguidores que ele tinha mandado mensagem. Sabe, que eu tava tão triste por não ter rolado as gravações com ele. Beleza, passou um tempinho, a ADR, que é a agência dele, me chamou falando que queria lançar um projeto e me queria dentro do projeto da ADR, aquela que eu mandei mensagem meses atrás. Me respondeu, leu a minha mensagem e me respondeu, falando que queria que eu estivesse dentro de um projeto. Eu não quis nem saber que projeto era, eu só falei, eu quero, eu topo, eu tô dentro, pode colocar meu nome onde que eu assino. Eles foram e falaram, ah, que ótimo que você topa e tal. Então, o nosso projeto se chama ADR Plus. E aí, o que é a ADR Plus? Como eu disse pra vocês, essa agência do Resende, a ADR, ela é uma agência grande, porém com poucos influenciadores, com números imensos. E aí veio a ADR Plus, que é pra influenciadores menores. Boa! Né, cara? Porque assim, o pessoal da ADR tem milhões, tipo, 2 milhões, 3 milhões de seguidores e tal. E uma varalhada de inscritos no YouTube. E eu, com os meus 180 mil seguidores, meus 300 mil inscritos, meus humildes 300 mil inscritos, como que eu ia entrar num casting que tem gente com 10, 20 vezes mais gente que eu? Entendeu? Então, o que que eles criaram? A ADR Plus, que é para influenciadores menores como eu e outros aí que também estão no casting. E eu entrei. Simplesmente, eu faço parte do casting da ADR Plus. Você é o bichão mesmo. Que é do Resende. Ou seja, o Resende é meu patrão. Resende, meu patrão. Laila, isso significa que você vai gravar com o Resende? Não sei. Na reunião, disseram que pode existir essa possibilidade. Agora falaram, é certo? Você vai gravar com certeza? Não, não disseram. Então, não é bom iludir esse meu coraçãozinho, né? Mas que eu queria ir pra Londrina, pra casa de gravações, conhecer a galera da ADR, conhecer a galera do casting da ADR Plus, que eu não conheço. Porque tem gente do Brasil todo, do Rio, São Paulo, Paraná, Goiânia e Bahia, e enfim. Eu quero muito ir pra Londrina, gravar, ter a oportunidade de conhecer o Resende, mano, ele é referência demais. E tá sendo um orgulho pra mim, bater no peito e dizer, eu trabalho na agência do Resende. O Resende é meu patrão, meu patrão. Sério, gente, é muito orgulho. É o top, é o auge da minha carreira como influenciadora, sério. E daqui pra frente é só alavancando mesmo. E era isso que eu queria contar pra vocês. É oficial, não é clickbait. Isso aí que vocês estão vendo na capa do vídeo não é mentira, tudo verdade. E se vocês quiserem acompanhar mais sobre essa questão da agência, a agência ela foca bastante no Insta e no TikTok, tá? É, mas aqui o YouTube também vai ser uma plataforma que eu vou usar como meio de trabalho. Mas se vocês quiserem ver mais coisas sobre a agência, ver o outro pessoal que tá dentro também do casting, talvez vocês possam até conhecer um dos outros influenciadores. Me sigam no Instagram, esse aqui é o Instagram, ó. É muito importante que vocês me sigam pra me ajudar lá e também acompanhar. Bom, a história foi essa, espero que vocês tenham gostado. Também espero que daqui pra frente eu apareça mais vezes no YouTube e com vídeos, com Resende, review, bebê! Eu queria também deixar bem claro que nada disso estaria acontecendo na minha vida se não fosse vocês. Então eu sou muito grata a cada inscrito que tá aqui, de coração. Brincadeiras à parte, isso é total verdade, sabe? Eu sou muito grata mesmo. Tudo pra mim começou no YouTube. Os meus inscritos chegaram e aí eles foram pro Instagram, meu Instagram cresceu, aí foram pro TikTok, o TikTok cresceu, e aí, pum, surgiu a Laila Dutra, sabe? Porque senão eu ia ser só uma doida aqui atrás das câmeras. Mas não, vocês acreditaram em mim, me seguiram, me acompanharam, me ajudaram de todas as formas. E hoje, o Resende é meu patrão. Nós vencemos! É isso. Rio de Janeiro no topo, Zona Norte no topo. Agradeço muito a vocês, de verdade. Um beijo. E até o próximo vídeo. Vai mostrar um peitinho pra mim. Eu tenho nesse rabetão. Ela já tá. Faixa quer sentar em mim. Eu nunca vou falar, não. Vou tirar essa.